Cada moleque novo chorava pra desgraça. Dói demais. Ferrada de arraia, Deus me Porque a livre. ferrada de arraia em algumas pessoas ela não dói tanto, mas em outras dói mais, né? É, tipo assim, parece que uma pessoa tem, como é que chama, amor? Alergia, né? Pode ser também. Alergia é aquele veneno. É, mano, tem gente que sofre, parceiro. Uma vez eu vi um cara lá em Cachoeira, ele pegou uma ferrada de arraia. Ele foi de Quase pega no meu Apião olho, pra ó. Belém. Ele não conseguia nem urinar. Eu peguei uma ferrada daquela formiga, sabe? Qual formiga, amor? Candeira? Aquela. A tutanguira. Não. É tutangueira. Rapaz, pensando numa desgraça que E tu dói. acredita que eu deixei minha sandália lá? Não, eu joguei ali pra cima, doidinho. Foi? Foi? Não, eu joguei pra cima. E a tutanguira, amor? Aí atrás ela jogou ela. Aquela tutanguira, amor, E ele esqueceu dele também. Ei, Júnior. Tá vendo? Aquela tutanguira, Júnior, ela amortece o pé do cara, Mas sabia? não pegou, né? Nossa, aquilo ali dói muito. Ele Mano. só viu, mas Não, não eu pegou. botei a eu vi lá pra dentro. cima. Aquela formiga digacada, ela digacada, dói muito. Pra cá agora com os pés do menino. É, ferrou na costa onde a gente não podia nem fazer, eu não dava conta de passar a mão. Caraca. Tem uma que os caras chamam. Ferrou na costa da Denise, ó. Tem uma que chama de pentelho de Aí eu velha. passei quase o tempo quase chorando de dor. Ela ali dói, mano. Pra entrar na praia é bom, mas pra sair, dá o pano aí, como é que é, ó. Gabriel, meu filho, não consegui arrumar o camarão dele. A gente tá dentro de uma estradinha assim pra sair pra cidade. É o filho da Marina. Ah, Ele mora aqui em Salvaterra. Nosso motorista é o Júnior, Trabalhando o empresário. Júnior colega. Já falei, meu filho aí, meu filho tá fazendo, tá estudando aqui pra fazer a prova. Ele. É. Tá bom, aqui agora aqui é. Jogou na lama essa daí, mano. Joga na água, Pegar parceiro. caranguejo na tarrafa, é? Ei. Joga pra ali, mano. Ei. Dá uma jogada aí, olha. aqui, ó. Joga aí Poxa, dentro nossa, dessa cola. Joga dentro, atrás do carro aí, mano. daí essa cola mesmo, coloca aí. Joga uma aí, mano. Lá no meio. Marquinhos. É o Vitor. Evita. Manda ele jogar, Júnior. Olha, ele joga aberto ele, Júnior. Ele joga pertinho. Agora perceber algum tucunaré, né? O negócio é que ele puxa devagarzinho demais, mano. Dá tempo do peixe varar fora, velho. É, mano, se não tem, bora embora. Só dá uma lavadinha no coisa aí pra não ficar muito sujo. Pegou? Olha, pegou camarão, viado. Camarão viado. Pegou um camarão, viado. Pegou a camarão? Esse cara ali é doido mesmo, mano. Olha ali. Onde é que tem? Olha, tá vendo? Rapaz, ele pegou mais de 2, mano. 2 peixes celulares na linha. Cara safado. Mais 2 camarão. Olha, Camarão? Uau, Big Ball. Grande, Coloca velho. lá pra ela lá. O que? Desse tamanho que é o próprio, mano. Pode jogar que chega os peixes e vem gritando. O peixe vem gritando. Ele vem gritando, falando o quê? Quem tá gritando é eu já de fome aqui. Tá com fome lá? Oxe, a gente tava agoniado pra botar, passar o peixe. Ô, caramba, mano. Mano, eu acho que já chega de camarão por hoje. Já chega. Chegou nadinha. Pegando esses 2 camarão lá, o papai vai encarnar muito nele. Eu quando eu saio pra pegar camarão, eu pego muito, mano. Eu fui uma vez lá, Renato. Eu peguei 26 litros com parceragem lá, só no arrastão. Tu pegou, Júnior? Foi lá no Guajará. Quantos litros? 26. Com essa tarrafa? Não, com uma rede. Arrastando. Olha que mesmo. Fora aqueles grandãozão assim, olha, aqueles pitu que dá pra carro. Pitu. De rocha. Olha, eu vou te contar esse pessoal daqui do Marajó mente que chega nesse Adoro João centro. Vitor. E aí, meu preto? Como é que tá? Só filé? É lá com os bichos. Poxa, que tá querendo arrumar uns camarãozinhos aí, mas tá fraco. De rocha? Pô, o parceiro pegou 2 camarões ainda agora, foi uma alegria pra ele que tu nem pensa. E pra onde? Estão aí elas? Ó. Estão tirando leite aí? Tira. Dá pra vender alguns litros?
Como é que a gente faz pra encomendar uns dois? Encomendar uns 5 litros pra amanhã. Amanhã é difícil, né? Amanhã tem muito encomenda. Tem muita encomenda, né? Como é que tá os cavalos? Então, bom. Os cavalos aqui são filé. Só um filezinho. Talvez ele encontre mais pra lá. É, pra lá também é bom no arrastão, né? O cara com uma redinha, né? Uma rede de arrastar, porra, aí O cara bate a boa, né, nele, né? baixa, aí pega uns peixes aí fica bacana, nós de muito levar, aí pegar uma porrada assim, Ó, foi mesmo? Ó. pescar. Pô, esses camarões são muito bons pra pegar peixe, mano. Aí levaram lá pra pescar lá no Cruanã. No Cruanã. Porra, ali o camurim da rola lá, né? É, pegaram de boa, mano, qualquer dia nós vamos lá, que vinham pegar uma aí. Pegamos de boa lá no Cruanã, até a raia aí puxaram. Até a raia puxa mesmo, olha aí o que pegaram aí. Mais dois. Daqui pô, é 5 da tarde a gente toma aí com meio quilo, né? O meio não de É, bora embora que depois a gente vem com uma rede embaixo, tá, mano? Pra mim, vamos bora se pegar puxar, no- bora assar o peixe, bora almoçar. É, que a gente vai preparar o que tá pronto já lá, né, mano? Que senão... Dependendo se a pescaria tá foda. Ei, Júlio, tem que fazer o que tá pronto já no apoio lá, Eu tô Júlio. falando que o que tá pronto tá mais garantido, mano. Mano, passa só uma água nessas tuas canelitas aí. Ei, Júlio. O Paulinho Gogó falou assim mesmo pro Carlos Alberto. Carlos Alberto, aí, por que tu quer esse aí? Que é viado, a tua mulher é mulher e tu quer um viado? Ele disse, não, porque o que eu gosto tá mais garantido. Era o caneco.